onda legal. Alô, alô, alô.
Alô, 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 alô. Tava indo falar com o Sebastião. Aos meus aí, velho. Agora eu tenho tudo o que preciso. Excelente. Você pegou o que precisava para sua irmã? Sim, então agora quem manda é a gente. Vamos ver o que mais podemos fazer. Adulto, por conta própria? Acho que sim. Sinceramente, não lembro de muita coisa. Pelas barbas de Merlin, você está bem? Estamos sim, e ficamos felizes em ajudar. Foi muito mais do que uma ajuda, se me perguntar. Coragem assim só se encontra nos aurores. Se vocês estiverem bem, talvez não se importem de me ajudar a colocar algumas coisas de volta no lugar. É claro, a gente. Singer, a gente Singer. E obrigada, de novo. Dá um reparo nas coisas.
Reparo! Pronto. Tenho um momento para conversar. Daqui, eu reparo. Ele quer. Menos uma coisa para preocupar a agente Singer. Essa estátua de Lufano é registro de Lucroft, Woodcroft, fundador da aldeia de Hogsmeade, depois de ter sido expulso de casa por seus perseguidores trouxas. Ok. Dá um reparo aqui. Aqui, ó! Reparo! Aqui, ó! Reparo. Ainda bem que o dano foi maior. Construir a casa toda, né? O senhor Hill estava elogiando você. E aí? Olá, senhor. Acho que não nos conhecemos. Permita que eu me apresente. Augusto Hill, alfaiate extraordinário. Gostaria de agradecer pela sua bravura ao enfrentar aqueles trasgos e por sua ajuda na restauração da aldeia de Hogsmeade. Foi um prazer ajudar. Honestamente, você merece uma ordem de Merlin, mas eu posso oferecer uma coisa muito mais útil. Eu sou o dono da Trago Belo Moda Mágica e o meu estoque contém itens únicos com certas, digamos, proteções, do tipo que salvam vidas. E como eu receio que você ainda vai enfrentar mais perigos, eu quero que fique com um conjunto de vestes. Um agradecimento pelo que fez hoje. Agradeço, Sr. Hill. É muita generosidade sua. É o mínimo que eu posso fazer. Agora, que tal experimentar essa aqui? Muitas coisas para conferir hoje. Fique à vontade. Comprar pra vender. Você não se decepcionará. Meu Deus. Acho que você tem bom gosto para mim. Acho que merecemos algumas cervejas amanteigadas, né? Isso deve me ajudar a esquecer que um trasgo quase me matou. Concordo plenamente. Perfeito. O Três Vassouras fica por aqui. Muitas coisas para conferir hoje. Fique à vontade. Eu ainda não disse, foi um prazer. Acho que você tem bom gosto para a moda. Venha me visitar sempre que estiver por aqui. Supondo que não esteja uma confusão só lá dentro, talvez você encontre Cirona, a dona. É bom conhecê-la. Agora tá chovendo. Você falou que apanharia a criança quando ela chegasse em Hogsmeade. Disse que só precisava de uma distração.
Eu dei uma distração. Acabei de ver uma criança acabar com sua distração. Quem é essa criança? O que está escondendo? Só fique sabendo que se não pegar a criança, você não terá mais serventia pra mim. Vamos. Eles nos viram? Acho que não. O que o duende estava fazendo com Victor Hookwood? Ranrock tá trabalhando com Hookwood? O duende do Profeta Diário? Sabia que já tinha visto ele. Rápido, vamos entrar no Três Vassouras. Foi um prazer ver você, Lord Gok. Avisarei se tiver mais notícias. Obrigado, senhora. Fique bem. O que eu posso... Ah! Nunca vi você por aqui antes. É a minha primeira vez aqui. Boas-vindas. Pago a cerveja amanteigada. Fiquei sabendo do ataque. Logo vou ver como estão os outros lojistas e moradores. Que bom que vocês não se feriram. Tive uma bela ajuda. Essa pessoa derrotou um trasgo. É mesmo? Muito bem. Agradeço por isso. Foi um prazer. Como assim? Trasgos em Hogsmeade? Isso nunca aconteceu. Tem alguma coisa errada. Os únicos grosseirões que aguentamos por aqui são... Falando neles... Aquele que vi saindo agora era o Lodgok. Sua clientela já não é mais a mesma, Sirona. Não se preocupe, Victor. Quando vocês saírem, eu sei que minha clientela vai ficar bem melhor. Eu não faria isso se fosse você, Teófilo. Ora essa. Não precisa de drama. É essa criança que eu quero, afinal. Essa criança tá tomando uma merecida cerveja amanteigada. Só quero dar uma palavrinha. Acho que você não me ouviu. Eu disse que a criança está ocupada. Não acham que muito sangue já foi derramado hoje? Vamos, Teófilo. O Três Vassouras já não é mais o mesmo. Vamos para outro lugar. Cerveja amanteigada não é eterna. Pelo jeito, você fez um péssimo inimigo. Tenha cuidado. Hookwood e Harlow são piores do que qualquer trasgo por aí. Trasgos? Ranrock e Hookwood? O que você está escondendo? Prometo que eu vou te contar tudo. Mas olha, é melhor que seja em outro momento. E por falar nisso, acho melhor voltarmos ao castelo. Revelio! Eventualmente, já recebe você, Dona Ryan. Esse apostamento é tão antigo quanto Hogsmeade diz. Três Açores é o local de encontro dos aldeões e dos estudantes que roubam, que querem curtir uma cerveja amanteigada e um uísque de fogo. Olá. Revelio.
velho. Velho. Ainda bem que a Cirona estava lá. Eu disse que ela era uma boa pessoa. Eu percebi. Ela não pareceu nem um pouco intimidada pelo Rookwood e pelo Harlow. Você vai ter que me contar porque o Victor Rookwood tá de olho em você. Mas depois a gente conversa. Por enquanto, vamos voltar para o castelo. A professora Weasley logo vai descobrir sobre o ataque do Trasgo, se é que já não descobriu. Não quero ir para detenção de novo por voltar depois no horário. Velho! Aqui só tem uma fechadura. Nível 2. Eu vou aprender esses alarmores pra. Lumos! Leve outro! Lumos! Aqui. Revelio! Thank you.
é bom te ver, jovem colega. Tu? Ah, é você. Ignatia. Tu, fantasma. Leviosa. Revelio. Revelio. Mas contém Hébridas, terra natal do dragão negro das Ilhas Hébridas. Isso aqui. Águio! Muito suspeito. Revelio! A escritura representa Lagna, o esguio, um bruxo alto e esbelto que parece orgulhoso de si mesmo, o motivo ninguém sabe. Ó, parece ser uma sala. É uma sala aqui dentro. Leviosa! Takio! Lucan tá logo ali. Que é isso? Revelio! Posso ajudar? Sebastian disse pra falar com você sobre um clube. Se o Sebastian te indicou, é só o que eu preciso saber. Eu coordeno os duelos do clube Varinhas Cruzadas. Só é possível entrar com convite. Então você deve ter impressionado, Sebastian. Eu baixei a bola dele. Parece que leva o jeito pra duelar. Então veio ao lugar certo. Como Varinhas Cruzadas funciona exatamente? Você vem até aqui, eu seleciono os oponentes e quem ainda estiver de pé no final, vence. É assim que determinamos os melhores duelistas da escola de uma vez por todas. E, pra animar as coisas, o vencedor leva um prêmio. Tem interesse? Claro. É claro. Duelar é um passatempo divertido. Concordo. Em Varinhas Cruzadas, você também pode duelar em dupla, se quiser. Na primeira vez, sua dupla será o Sebastian. Da próxima vez, traga um parceiro ou duele por si só.
Então, quer entrar na disputa? Calma agora. Vamos pra disputa. Espetacular! Lancem os fogos! Você vai se arrepender de ter vindo. Ok. Lá se vai minha mão. Aquilo. Bom trabalho. O Sebastian tinha razão sobre você. A competição vai ser acirrada, mas continue assim e talvez você conquiste o campeonato da escola. Ótimo. Conte comigo. Ótimo. Olha, leva algum tempo para organizar os duelos. Fale comigo depois e talvez eu tenha um adversário para você. Parabéns de novo pela primeira vitória em varinhas cruzadas. Luta bem. Já tá pronto pra próxima. Espero te ver por aqui de novo. Protego! Revelio! Lumos. Levioso. Reparo. Akio. Levioso. Lumos. Reparo. Levioso. Revelio. Poço de quatro criaturas. Alguns alunos acreditam que qualquer pedido feito no poço de quatro criaturas, seja perto do testrário, do arpel, da quimera ou do hipogrifo, seja, será realizado para quem ganhar a confiança com qualquer uma das quatro. Testralho. Takio! Levioso! Deixa em paz.
Tubarão, saiu pra custar! Onde o Garciamon disse que eu podia nadar! Uma vez por semana, o banheiro te espera! Só não deixe ninguém! Uma fera! Ele tentou me impedir aquele rancoroso ataque! Tentou me pegar dentro de um pote de guia! Mas não deu certo, não funcionou! E minha vingança não decepcionou! Minha vontade foi aceita! Leve outro! Os canhões ficariam mais presa! Revelio! Pra nadar e me comportar com um cautela! Lumos! Vai pagar por isso! Revelio! Deve ser... Takio! Revelio. Lumos. Revelio. Revelio. Akio. Levioso. Cabeça. Eu sinto. Eu não queria. Ainda tá correndo. Revelio. Partindo para outra aventura, é. Inácio. Soube que você agora defende Hogsmeade contra Trasgos. Ah, meu filho. No tempo livre. Professor, é bom ver o senhor. Digo mesmo. Graças a Merlin, você está bem. Eu soube do ataque. Trasgos em Hogsmeade? Senhor, os Trasgos usavam armaduras. Com um brilho sombrio, como a coleira do dragão. Prata de duende. Renrock controlou o dragão com isso. Mas como? E por que enviar Trasgos para... Estavam lá por minha causa. Ouvi o Renrock conversando com Victor Hookwood. Renrock estava em Hogsmeade? Com Hookwood? Os Trasgos eram uma distração do Renrock para que o Hookwood me pegasse. Mas a Cirona e os clientes do Três Vassouras interferiram e ele não conseguiu. Isso é grave. Se os duendes do Renrock e os bruxos das trevas estão atrás de você, eles querem o que encontramos no cofre. Falando no cofre, acha que o Renrock está trabalhando com algum duende em Gringotts? Acho que não. Os duendes de Gringotts não são dos mais amigáveis, mas eles prezam pela honestidade. Não, arrisco dizer que depois do que aconteceu com aquele banqueiro, os duendes de Gringotts não estão com Renrock. Eles querem o relicário. O senhor descobriu alguma coisa nele? Sim, sim! Descobri uma inscrição. Quando li em voz alta, esse mapa apareceu. Encantamento inteligente. Com certeza é um mapa de Hogwarts.
mas não sei para onde leva. Leva à biblioteca. Mais precisamente até a sessão reservada. E um pouco além. Eu tô vendo rastros de magia no mapa. Suspeitei que você veria alguma coisa. Vamos? Aprecie o seu entusiasmo. Eu também estou ansioso para descobrir o que nos espera lá, mas... Se aprendi alguma coisa com nossa experiência em Gringotts, sem falar do que aconteceu com Miriam, foi que esse é um caminho muito perigoso. Gostaria que você trabalhasse com a professora Hackett antes de continuarmos. Mas, senhor, a biblioteca não pode ser perigosa. Só estamos procurando um livro. Talvez seja só um livro, mas temos que nos preparar para o pior. Venha me ver quando tiver aprimorado suas habilidades de defesa. Vou avisar a professora Hackett da sua visita. Levioso! Reparo! Takio! Revelio! Reparo. Revelio. Quem me dera se alguém novo na escola pudesse me ajudar. Você tá bem? Não sabe quem eu sou? Zenobia Nook. A garota que todo mundo odeia sem motivo. Por quê? Todos te odeiam? Por quê? Porque Hogwarts está cheia de valentões e estraga prazeres. Leandro Prewitt é um deles. Aquele sem vergonha e sem talento. Eu queria fazer novos amigos, por isso eu trouxe a minha coleção pra sala comunal. Minha coleção de bexigas. Esperava que alguém quisesse jogar comigo. Você já ouviu falar de bexigas? É um jogo ótimo. Parecido com bolinhas de gude. Mas se perder, espirra um fluido fedorento em você. Bexigas. Parece um bom desafio. É o que eu tava tentando explicar pros outros. As pessoas podem ser malvadas às vezes. Só porque ficam encharcadas com gosma de bexiga. Não tenho culpa se perdem. E Melda é uma das piores perdedoras. Everett e Astoria são péssimos também. E agora esses perdedores tomaram minhas bexigas e esconderam em lugares bem altos pela escola. Que exagero da parte dessas pessoas. Nem me fale. Enfim, não sei como vou conseguir recuperá-la sozinha. Ainda não conheço os feitiços necessários. Mas talvez alguém altruísta e com talento e que acabou de chegar no quinto ano possa me ajudar. Você tem alguma ideia de como podemos tirar as suas bexigas dos esconderijos? Se eu soubesse, eu mesma pegava. Quem escondeu as bexigas deu um jeito de subir até lá. Você não tem nenhum amigo na escola? É, não. A Nath me cumprimentou um dia, mas não disse mais nada. Vou ver o que posso fazer. Agradeço a ajuda. Se encontrar todas as minhas bexigas, volte e fale comigo de novo. Bom. Logo, logo eu vou voltar a jogar Toca da Serpente e 5 bolinhas sozinha. Thank you.
das missões. Aqui. Quero prender incêndio. Velho! Vim pelo feitiço novo que queria me ensinar, professora. Ótimo. O professor Fig falou que a conclusão das suas tarefas de magia defensiva é urgente. Assim, você aprenderá incêndio, o feitiço de atear fogo. É útil para acender tochas, queimar teias de aranhas. E, quando necessário, nos defender contra aqueles que querem nos machucar. Parece versátil. De fato. Mas antes de começarmos, quero que conclua algumas tarefas. Algumas delas vão te surpreender. É incrível como os alunos acham que os professores não sabem. Quando acabar, me procure. Então começaremos a praticar incêndio. Tá bom. Você sabe onde me encontrar quando terminar. Duas rodadas de varinha cruzada, acho que varinhas cruzadas não é uma coisa tão secreta assim. Esse seu guia de campo é um recurso bem... Tá bom. Aqui dá pra... Olá, Luca. Posso usar o boneco de treino? É claro. Vou pegá-lo e te dar uma lista de combinações para praticar. Quer tentar agora? Seria ótimo. Conjure todos os feitiços antes de o boneco aterrissar. Me avise se tiver que parar de praticar antes de finalizar todos eles. Akio! Excelente! Muito bem! Isso foi alguma coisa! Acho que já chega de praticar. Você se saiu bem. Agradeço, Luca. Eu digo que é melhor descobrir as fraquezas durante o treino do que no duelo. Você será um desafio tanto agora. Olá, Luca. Tudo pronto para a próxima rodada de varinhas cruzadas? Está sim. Tenho um grande duelo preparado. Mais uma rodada? Tudo pronto. Vamos lá. Ótimo. Você vai duelar em dupla? Não. Vou duelar só. Então vamos começar. Se preparou pra perder? Gostas? Desculpe qualquer coisa. Espírito de vitória. Lumos. Cuidado com a caída! Akio! Sobrepassa!
Ness. Bravo! Dei o meu melhor. É verdade. Você já chamou a atenção dos outros duelistas, mas depois da última rodada vão começar a pegar no seu pé. É melhor continuar praticando se quiser vencer, ou pelo menos sobreviver à próxima rodada. Eu aviso quando estiver tudo pronto. Espero te ver lá. A próxima rodada é para bexigas, por assim dizer. Concluí a tarefa. Velho. Eles assombrados. Não foi uma emergência. Tenta evitar esses locais. Mas também tem uns locais preferidos do Pirraça para pregar peça. Imagino que o Sr. Brettleby... Terminei todas as tarefas que me passou, professora Hackett. Fico feliz por isso. Então deve ser a hora de aprender incêndio. Deve ser, professora? Sim. Lamento dizer isso. Mas visitei muitos colegas descuidados no St. Mangus. Garanto que o fogo é um servo instável. Então, seu lançamento de feitiços é impressionante. Só espero que você não entre na aula com as suas vestes pegando fogo. Não quero encerrar a lição de hoje com suas vestes em chamas. Vamos começar. E lembre-se, foco no movimento da varinha. Concentre-se e mantenha a varinha firme. Incêndio! Tá pegando jeito. Continue e tente não se incendiar. Oxi. É libertadora tirar fogo nas coisas. Akio! Incêndio! Levanto! Incêndio! Incêndio. Levioso. Velho. Ah, aí está você. Olá, senhor. Ficará feliz em saber que eu pratiquei magia defensiva com a professora Hackett. Fiquei sabendo. Ela disse que você se saiu bem com a varinha nova.
Siga praticando com ela e os outros professores se quiser aprimorar suas habilidades. Dito isso, não vou mais atrasar nossa ida à biblioteca. Então, podemos ir? Sim! Tenho trabalho! Venha! Diretor, tenho companhia agora! Fico para depois, indefinidamente, como sua companhia. Pensei que depois de todo o problema que me causou com o Osric, você gostaria de se redimir. Na minha sala, em 5 minutos. Aquele homem é irritante! Infelizmente, nossa ida à sessão reservada ficará para outra hora. Mas, professor... Não temos escolha. Seria imprudente provocar ainda mais nosso ilustre diretor. Podemos nos encontrar depois que concluir a minha labuta. Sebastião comentou sobre entrar na sessão reservada. Talvez ele tenha alguma ideia. Revelio! Sebastião, aí está você. Aí está você. Você prometeu me explicar o que aconteceu no Três Vassouras. Poucos alunos chamam a atenção de Victor Rookwood. O que aconteceu? Nem conheço ele. Acho que me confundiu com outra pessoa de Hogwarts. Se você disse, eu não vou te pressionar agora, mas vai ter que me contar o que está acontecendo em algum momento. Posso ajudar. Então, por que estava me procurando? Eu tenho que encontrar uma coisa para o Professor Fig, mas está na sessão reservada da biblioteca. Ele não pode ir buscar? O Black o chamou no último instante. Eu até podia esperar para pegar uma autorização, mas... Você quer mostrar a iniciativa. Exatamente. Você comentou que é sagaz o bastante para não ser pego na sessão reservada. E eu sou. Me encontre na biblioteca hoje à noite. Não conte a ninguém. O que acontece se alguém pegar a gente na sessão reservada? Detenção, sem dúvidas. Mas uns avisos podem ajudar. Por exemplo, evite o Pirraça, o Poltergeist. Além de destruir as coisas sem parar, ele simplesmente adora denunciar gente como nós. Devo me preocupar com a bibliotecária? A Madame Scribner não gosta nem um pouco de atividades clandestinas entre seus preciosos livros. Então evite-a a todo custo. Temos nossos desentendimentos, mas eu consigo lidar com ela. Você pode não ter tanta sorte. Agradeço, Sebastian. Até mais tarde. Tá vendo? Temos que alcançar aquela porta. E esses monitores irritantes adorariam nos entregar pra Scribner. Então não deixe que nos vejam, entendeu? Eu sei andar de fininho. Vamos. Espera. Tem um feitiço que é melhor saber. O feitiço da desilusão. Ele é bom para chegar a lugares onde você não deve ir. Quando lançá-lo, você vai parecer só um truque de luz. Isso enquanto você mantiver a distância e ficar em silêncio. Tá dizendo que eu posso mesmo ficar invisível? Mais ou menos isso. Não é tão infalível quanto uma capa, mas elas são caras. E os feitiços são de graça. Experimenta. Meu filho.
Se eu posso te ver, os monitores também podem. A bibliotecária ainda tá aqui. Rápido, atrás da estante. Droga! Você me disse que a bibliotecária já teria ido embora. Eu disse que havia uma chance, mas não tem problema. Tá vendo a mesa dela ali atrás? Tô. A chave tá na gaveta daquela mesa. Escuta, nós vamos fazer o seguinte. Eu vou criar uma distração pra tirar ela do caminho. Você foca em pegar a chave. Eu te encontro em frente à sessão reservada. Você distrai e eu pego a chave. Entendido. Eu disse que você entraria e eu cumpro o que eu prometo. Pode confiar. Tem alguém aí? Nada, não. É você, pirraça. Minha. Ah, esse foi encantado pra parecer mais útil do que é. Já me enganou duas vezes. Nunca julgue um tomo pela capa. Feitiço básico quando nós vamos pra trair. Tá. Fantasma, não deixe que ela veja você. Deve estar tudo limpo agora. Não precisamos mais nos esconder. Afinal, o que você anda procurando? Estou procurando uma cura para minha irmã gêmea, a Anne, para que ela possa voltar a Hogwarts. Porque, velho, todos já desistiram. Livros escamatados, mas deve estar os livros se possível. Não pela tendência se eles caírem voando nas mãos de quem os lê, mas porque o conteúdo é uma bobagem sem nenhum valor educativo. O que você acha que vai encontrar uma cura na sessão reservada? A enfermeira-chefe de Hogwarts não pode ajudar a Anne? Não, tentamos de tarde. Mas posso pesquisar sozinho. Não precisa se preocupar com isso agora. Vamos. Aquio! Revelio! E seria o que, exatamente? Vou saber quando encontrar. Isso tudo é muito misterioso. Aqui já tem esses baús. Vou ficar mais quieto que um dedo duro. Que não vê. Segredos das artes mais tenebrosas. Tô surpreso. Akio! Incêndio! Lembrança! Ainda não. Revelio! Que foda! Revelio! O que temos aqui? Sebastian Salom e sua nova companhia! Andando por onde não deviam! Crianças levadas! Vão ser apanhadas! Pirraça, você não... Eu vou contar!
Maldito pirraça. Preciso impedi-lo ou pelo menos dar uma boa desculpa para a bibliotecária sobre isso. Como eu vou saber que você não vai até a biblioteca me culpar por tudo? Por que eu faria isso? Gosto de amizades que me devem algo. Pode ir. Boa sorte na sua busca. Onde aquele maldito poltergeist se meteu? Sem um feitiço pra consertar essa armadura. Sei, eu só precisava trocar. Reparo! Revelio! Revelio! É claro. Rastros de magia ancestral. Deve ter algo mais nessa sala. É isso! Deixa eu levantar. Revelio! Reparo. Ah, tenho que despertar aquela runa ali. Áquio! Incêndio! Revelio! Guardas a postos. Não era de se esperar. Segmento magia para lançar feitiço X. Tá. Ok. Revelio! Leviosa! Leviosa! Áfio! Eu chego! Incêndio! Leviosa! Áquio! Reparo! Porra!
Revelio. Isso é Dagger ali, não tiver nada que não é. Revelio. Reparo. Incêndio. Akio. Protego. Tem uma magia. Revelio. Esse deve ser o caminho, mas pra onde? Quase lá. É melhor eu manter a calma. Não faz nada mais. Eu tenho. Ok. Que é nível 12. Lendário.
Levioso. Levioso. Super Rosa. Levioso. Protego. Super Rosa. Ágil. Incêndio. Levioso. Incêndio. Aquilo. Protego. Super Boy. Leviosa. Incêndio. Super Boy. Aquilo. Leviosa. Revelio. Então era um livro. A senhora queria me ver? Diretora Fitzgerald. Professor Rackham? Senhorita Isidora Morganek. Bem-vinda. Professor Hogwood. Professor Bacar. Soube que você está se adaptando bem à vida em Hogwarts. Estou sim. Fico feliz. Ainda mais diante da sua situação inusitada, começando no quinto ano. Por coincidência, eu também comecei em Hogwarts no quinto ano. Nunca soube de outro caso assim. Senhorita Morganek, quando nos falamos ontem depois da aula, você perguntou sobre os belos redemoinhos que viu anos atrás quando visitamos seu vilarejo. Eu reconheci todos vocês na hora. Nem sei como agradecer pelo que fizeram. Que bom que ajudamos. E sim, eu vi redemoinhos de magia naquele dia por toda parte. Meu pai insiste que era coisa da minha imaginação, mas... parecia bem real pra mim. Não era a sua imaginação. Percival, o professor Rackham também os vê. Mas nunca soubemos de ninguém mais. Eu não entendo. O que são eles? Os sussurros ou rastros que aparecem quando uma forma específica de magia ancestral é usada. Magia ancestral? Poucas pessoas são capazes de usá-la. Hogwarts em si é uma fortaleza de magia ancestral. Se eu consigo ver rastros de magia ancestral, então quer dizer que eu posso usá-la? Com o treinamento adequado. Mas não vamos nos precipitar, senhorita Morganek. Antes que possa receber o treinamento,
Você tem que dominar tudo o que Hogwarts tem a oferecer. Uma magia poderosa como essa faz grande estrago nas mãos erradas. Poucos indivíduos deveriam poder usá-la. Sendo assim, pedimos que você não fale com ninguém sobre o que conversamos aqui hoje. Sebastian. Entrando escondido na sessão reservada? De novo? Achei que já tinha desistido dessa travessura. Claramente as detenções não bastam. Receio ter que informar isso ao diretor. Bom, de qualquer forma, o Birraça me informou que você não estava sozinho hoje. Se alguém te forçou a isso, é melhor me contar. Você é inteligente. Não desperdice isso. Não tinha mais ninguém. Vim sozinho. Ah, Sebastian. O que seu tio vai dizer? O que está aprontando agora? Pedro retrata Lius, jovem elfo, um bruxo que ficou famoso a salvar toda sua aldeia de um exército de demitadores e bruxos das trevas de Arctida, a conjurar o patrão de rato. Está com problema, né? Acabou aprontando? Tem que imaginar. E aí? Olá. Você queria falar comigo? Sim. Olá, sou o Douglas Hobhouse. Muito prazer. Eu sei tudo sobre você, é claro. Enfrentou trasgos e dragões. Bom saber. Eu tive umas boas aventuras. Espero que a minha reputação seja justificada. Presumo que você faz jus à sua reputação. Nesse caso, é exatamente a pessoa que eu preciso. Estávamos aprendendo a repelir bichos papões na aula da professora Hackett, sabe? E, bom, infelizmente o meu se transformou num pufoso. Eles são adoráveis. Por que você teria medo de um pufoso? Eles parecem fofinhos, até um enfiar a língua no seu nariz.
Mesmo que eu acredite que meu medo de bufósos é justificável, estou começando a ganhar fama de covarde. Algumas pessoas até resolveram me chamar de Douglas Bufoso. É combina. Desculpa, mas você tem que admitir que essa foi boa. Eu não tenho que admitir nada. O Everett disse a mesma coisa. Enfim, pra piorar as coisas, eu acabei falando que sou mais corajoso do que todos pensam. Porque já estive no Corredor Oculto de Herbologia. O Corredor Oculto de Herbologia? Isso. Dizem que quem lecionava Herbologia antes da professora Garlic mantinha plantas perigosas lá. Parece que tá tão infestado que ninguém tem coragem de entrar lá. Queria que você entrasse lá e trouxesse evidências que eu posso usar pra mostrar que... Bom, que eu fui. Como um pedaço de alguma planta especialmente perigosa. Que tipo de planta eu vou encontrar no Corredor Oculto de Herbologia? Não faço ideia. Mas você já viu as plantas que a professora Garlic cultiva? Se o professor que lecionou antes dela era parecido, imagino que elas não sejam inofensivas. Tá bom. Se estiver por perto, talvez eu dê uma olhada. Ótimo. Eu agradeceria muito. Se conseguir a evidência, venha me procurar. Fico te devendo uma. Alright. Corredor oculto de Herbologia. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. É. Akio! Incêndio! Levioso! Incêndio! As chaves Daedalus voltaram! Tão incríveis, não acha? Tô. Olá, Nélia. Você parece bem animada. As chaves Daedalus voltaram. As chaves o quê? As chaves Daedalus. Você deve ter visto elas voando por aí. Dizem que uma antiga diretora, a professora Mo, as conjurou para proteger o conteúdo de alguns armários trancados do passado. O professor Black não chegou a desencantar as chaves. E elas aparecem de tempos em tempos. Você deveria tentar pegar uma. Por que eu faria isso? Cada chave leva a um armário trancado em algum lugar do castelo. Se conseguir colocar a chave na fechadura do armário, o que não é fácil, talvez você ache uma recompensa. Tá. Por que a professora Mole conjugaria chaves voadoras? Fiquei sabendo que tem alguma coisa a ver com manter o Pirraça longe. Mas isso pode ser verdade ou não. Ele é um poltergeist. Achei que podia ir aonde quisesse. Você também vai tentar concluir o desafio, não é? Eu tentei, mas não consigo passar dos primeiros armários. Talvez você tenha mais sorte. Eu adoraria saber o que tem nos armários. Acho que eu vou tentar. Espero que sim. Na verdade, acho que eu ouvi uma chave na torre de astronomia. Preste atenção no som delas. Tá bom. Espero que você siga algumas chaves. Se conseguir abrir algum armário, me conte o que encontrou. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Ajudar? Olá! Procurando por mim? Estava sim! Achei que você teria interesse em se juntar a mim para uma aventura! Segui um mapa do tesouro para ser exato. Deve ser um descanso depois de enfrentar um trasgo. Perguntei para Pop se ela também estava interessada, mas não consegui separá-la do pufoso dela. Eu achei dois mapas por aí. Eles indicam lugares em Hogwarts. Quer dar uma olhada em um deles? Seguir o mapa do tesouro em Hogwarts. Conta comigo. Perfeito! Hogwarts me fascina! Pode ficar com qualquer tesouro que você achar no fim do seu mapa.
Eu fico feliz só de saber aonde ele leva. Onde acha que devo procurar primeiro? Analisando o seu mapa, sugiro que comece perto da sala de aula da Hackett. Muito bem. Vou tentar arranjar algum tempo. Combinado. Encontre-me aqui se achar alguma coisa. Tá, esse aqui eu sei o que é. Esse aqui. Os Arkham, esses aqui. Dentro desse daqui, tá. Mas aqui não é difícil. Ah, um esqueleto de rinoceronte. Tô no caminho certo. Jardim. Ali está a fonte. Tô chegando perto. Essa escadaria parece promissora. Isso parece o retrato do mapa. Agora, cadê o tesouro? Aqui! Tinha uma porta escondida dentro do retrato. Será que a busca do Arthur deu algum resultado? O que temos aqui? Revelio! Incêndio! Leviosa! Aquio! Aqui das chaves. Revelio. Seis partes para manter melhor tom e a maioria dos humanos. Let me open.
Akio! Thank you.
se acontecer quando tiver eu te afastar. Algum progresso com seu mapa? Olá, Arthur. Achei que ia gostar de saber que meu mapa levou a uma porta escondida em um retrato. Ah, que sagaz! O meu levava até a casa de barcos. O diretor apareceu assim que eu achei o tesouro. Ele me enxotou de lá, mas eu consegui pegar uns galeões, pelo menos. O que você achou? Achei que deve ser o uniforme autêntico de um historiador. Ah, que sorte! Parece que nós dois tivemos sucesso então! Que bom que se juntou a mim! Que venha o próximo mistério de Hogwarts! Será que um passeio pela casa da Weasley pode revelar alguma coisa? Revelio! Revelio. Para sugerir calcular a posição do
borda alta da Terra com o meio de vincular meteoros e cometas. Isso é brilhante, imagine só poderia fazer com um telescópio encantado. Lamentavelmente, se tem que dever continuar usando, eu preciso da minha época de cavaleiro acadêmico na minha correspondência. Embora seja emocionante ter uma identidade secreta, o motivo me aborrece. Estou muito ansioso para nossa viagem, para jantar, montar esse ano. Grande aventura. Estou com saudades, querida, mas espero que esteja bem comum, sutilha. E outro bicho desse. Até a professora. Trancado. Revelio! Eu sempre disse que viajar faz bem para a mente. Que isso aqui? Uma chave dédala. Aonde será que vai me levar? Até ali? Lá está o armário. Como coloco a chave nele? Bater? É isso! Uma moeda antiga. A Nélia deve saber o que significa. Muito bem. Revelio! Incêndio. Revelio. Professor, o senhor pode falar agora? Sempre tenho tempo para os meus alunos. Como posso ajudar? Estou pensando há quanto tempo o senhor leciona em Hogwarts.
Bom, já faz o quê? Uns 7 anos? O tempo voa quando a gente se diverte, e isso é essencial. Uma mente disposta, positiva e confiante está sempre aberta ao conhecimento. Alguns professores podem não concordar com a sua abordagem. Bem, cada um de nós tem um estilo, eu acho. Bem, alguns professores acreditam que esforço e dedicação são o único caminho para o sucesso, mas nunca lembram o que motiva essas coisas. Se uma pessoa não entende por que a outra gasta energia com bexigas, ela não enxerga o poder da diversão. E é por isso que o senhor ensina dessa maneira? Exato! Eu tento ser o tipo de professor que eu queria ter tido na escola. Minha experiência não foi tão empolgante. Sinto muito por ouvir isso, senhor. Parece que a sua experiência como aluno foi abaixo do ideal. Se a minha educação tivesse sido mais tradicional... Mas chega de falar da minha época. Você está aqui agora e seria uma pena se não aproveitasse. Farei o meu melhor, professor. Agradeço o conselho. Não há de quê. Tente se divertir um pouco hoje, sim? Tá bom. 2 horinhas. Tem muita coisa pra... Todos.